que sim. O vídeo de hoje vou fazer uma slime com uma convidada nova, que é a Alice. Ela tá ali, ó, gente. Então a gente vai fazer slime. Se você esquece de deixar no seu like, se inscreve no canal e se liga na notificação, bora lá pro vídeo. Então a gente vai começar com a cola. Tira a borcada aqui. Tem que abrir aqui, ó. Não vou colocar tudo não, né? Vou botar tudo. Tá bom? Tá bom. Colher. Deixa um pouquinho. Ah, espera aí que tem que colocar outro. Da touch. Vai ficar bem fofinho. E cheiroso. Tem que misturar, né? E não vou ativar. Nossa, é complicado, é diferente aqui. É da que ativa rápida. É. Não é que nem os teus aqui, ó. Parece. Não? Deixa eu ver. Ah, não é não. Abre por aqui. É. Ah, é pra tu mesmo. É melhor fazer isso. Aqui, né? Eu não consigo dar. A gente vai abrir e já volta. Abrimos. Vou botar primeiro. Uma. Bota no tudo. Coloquei tudo. Tá quase tirando. Tem cheirosinho, né? Vou botar mais dois. Quatro, cinco, seis. Já tá indo certo. Tá começando a engrossar. E demora só um pouquinho, né, gente? Demorou que eu botei um gato. Você vai demorar pra você. Agora tem que colocar bicarbonato. Cadê o tamanho? Não tem. Pega aí. Por que tu não abre aqui e coloca bicarbonato dentro? Sacode. Pausa aí. A gente vai colocar bicarbonato. Vamos colocar aqui que a gente colocou o bicarbonato aqui dentro, né? Tá bom. Agora vai Porque na estante da conta. Tá, ó, já tá dando ponto, velho. A gente não vai colocar... Não. Tá bom, tá bom. Ó, já tá ativando a mão. Tá ativando. Tirar a água de cada Pegar na mão primeiro. Ele é só assim, né? Vai coisar, viste? Ai, gente, cara, eu vou ter que pegar na mão. É que eu sei desse. Tá mais pedindo, ó, pô. Coloca mais aqui um pouco também. Olha, já tá dando já. Eu espero desgrudar, até pega logo na mão. Eu sou assim mesmo. Ah, tem um pouquinho de bicarbonato. Agora nós tá botando quase o litro todo de bicarbonato, tá dando certo. A minha já tá dando. Eu posso colocar isso tudo? Pode. Ah, Acho que aqui agora vai dar certo. Tá desgrudando. é que a gente errou em alguma coisa? Acho que não. Não, é porque a gente tava botando só água marcada e era pra botar bicarbonato. Sim. Vocês devem estar perguntando. Vocês estão... Demorou por causa do creme de pele. Isso daí enfiou também demais. Colocar esse pouquinho. É porque a gente colocou bicarbonato aqui dentro, entendeu, gente? Ave Maria, não vai dar certo não, né? Ó, a minha já tá dando Coloca certo. um pouquinho. Agora vai dar, que já tá engrossando. Ó, a minha já deu certo. Agora é só brincar. Ainda tá mole, meu Deus do céu. A minha já deu certo. Só um pouquinho. Agora tá... Tá quase. Deixa eu ver se dá pra pegar.
Eu já tô Tá pegando. mole ainda. Deus é, mas não vai dar certo não, é? Bora misturar? Opa. Não, fica ruim. Nossa, eu já tô só brincando já, gente. Pronto. Melhor separado. Tá bom? Pior que tu é branco, né? Não tem cor. Se tivesse tinta de pimenta. Mas branco eu fiz que é clear. Dessa perto, mãe. Ave Gente, Maria. não quer dar certo dela. Ó, mas já desgrudou do pote, gente. Vamos brincar junto? Ai, meu Deus do céu. Eu coloquei o bicarbonato daqui, ó. Acho que a minha tá dando certo. Mas bota só um pouquinho pra desgrudar. Gente, olha, o meu já deu certo, pelo menos. Ai, talvez tá cheirada. Se endurecer, nesse Gente, eu tenho uma canetinha azul. Então, Bebê. Vou pegar. Tá aqui no quarto. Gostoso. Eita, deixa eu passar o meu livro de atividade daqui. Da escola. Olha, eu vou colocar aqui, porque a gente não tem tinta guache. ai, meu Deus, a minha tá, ó, aguada. Ai, que fofinho. Eu vou dar várias pra tá aguada toda. Porque precisava mais de bicarbonato. Ah. Não tá aguada, tá tipo fluff, entendeu? Uhum. Não É tá pra gente aguada. colocar no final o creme. A gente Quando joga eu pegar tanto. o ponto de endurecer. O meu já tá querendo. Eu vou colocar pouco. Bota mais bicarbonato aqui, deixa eu te dar o ponto. Passa água lubrificada aqui dentro. É mesmo, né? Só um pouquinho, tá bom. Agora endurece. Gente, ó, os pontinhos. Não dá dando foto. A minha tá dura aqui, ó. Ai, gente. Caiu no chão, meu Deus. Mas a minha dá certo, que tá um pouquinho dura. Acho que já deu, gente. Eu tô aqui mexendo igual uma boba. Já deu, ó. E eu tô mexendo no pó. E a gente tá É brincando. que fica tipo fluff, que a gente botou creme de pele. A minha já deu ponto. A minha tá meio quebradiça, que eu enfiei de água lubrificada. assim. A minha também. Ou ainda. Mas depois coloca creme de pele, ué. Eita, que me mexeu. Vou dar só um tiquinho. Desgruda aqui pra mim. Ela foi lá na rua, por isso que ela tá com a máscara aqui, ó. Ô, bota mais água lubrificada pra me socorrer, Esther. Tá bom. A minha deu certo, por que dela não tá dando? Tá dando, Esther, porque tem que botar água lubrificada pra endurecer e botar creme de pele, entendeu? Tá Quer um pouquinho de cola? Bota. Melhor. Tá bom, tá bom, tá bom. Colocar um pouquinho na minha beleza. Vai endurecer. Já tá endurecendo. Sério? Agora Ai, deu tá certo. Tá vendo uma solução? A cola de junto da gente, a gente não botou. A gente esqueceu. Bota só mais um pouquinho, vai ficar mais dura, porque a minha tá molinha. Tá bom, tá bom, tá bom. A gente comprou a cola de R$2. Ó, o preço, gente. Ai, agora ficou boa. R$2,40. Muito baratinho. Ai, a minha A tá água ficou aplicada custou R$2. E o pote nada. foi de graça. Foi da casa mesmo. A colher foi de... Olha, tá de slime. Ó, teu pote ainda tá sujo de slime. É porque ainda eu tô esperando endurecer essa daqui pra depois pegar. Ô, tá aqui dentro. Ai, que delícia. A minha não coloriu não, porque eu coloquei pouco. E a minha ainda tá endurecendo, essa praga ruim. Depois a gente vai fazer o teste, ó. Olha, gente. É, gente, foi isso. Nós não vai ficar toda parte, todo inteiro brincando, né? Nós vai parar o vídeo. Então, esse foi o vídeo. Espero que você tenha gostado. Até o super beijo e bye bye. Até os próximos vídeos. Agora a gente vai ficar brincando com o slime. Gente, eu vou mostrar o clique. Então tá lindo. Para aí, por favor. Que ainda tá pegando ponto, ó. A de Esté deu logo ponto e a minha ficou dura. Ó. Dura não, a minha ficou mole, ficou boa. A minha também ficou boa. Agora a gente vai brincar com nossas amigas. Mentira. Aqui, ó, raspando. Olha que gostoso. Então, super beijo e bye bye.